pedir desculpa pela idiotice que eu fiz. E agora é tarde, querido. Eu queria que tu fizesse aí um pedido de desculpa formal aí para todos os policiais rodoviários federais que o senhor ultrajou com o seu vídeo. O senhor poderia fazer isso, por favor? Posso. Queria pedir a toda a corporação desculpa pela idiotice que eu fiz. Passar a trabalho que deu, que eu dei, as merdas que eu falei, né? O senhor reconhece que foi uma. Foi uma besteira? Idiotice. Criancice, idiotice. E reconheço, peço desculpa a toda a corporação de Santa Catarina. E o que o senhor diria se outra pessoa quisesse fazer um vídeo como esse? Qual o conselho que o senhor daria? Eu não faria mais e não conseguiria ninguém fazer, não. Mesmo estando bebendo alguma coisa. Pergunta do carro roubado, o que ele ia falar do carro? Que ele sobre o carro que o senhor estava ali, o carro não sabia, roubado? Não sabia que o carro era roubado. Não fazia nem ideia. Ok.